Você quer descobrir o método para aprender a desenhar seus personagens favoritos, mesmo que você não tenha nascido com o dom para desenhar, ou diz que já não tem mais idade para isso? São técnicas profissionais que vão te ensinar do zero a começar a produzir as suas próprias artes. São 6 módulos com mais de 35 vídeos, aulas e 4 bônus, incluindo um certificado. Acesso vitalício e restrito 24 horas por dia e melhor, pagamento único sem mensalidades. Tudo por R$ 97 que podem ser parcelados em até 10 vezes. As últimas vagas promocionais estão disponíveis aqui pelo link do canal. Aproveite e se divirta. O Rei Pirata Gold Roger iniciou a grande era dos piratas, mas o que muitos nunca se deram conta é que Shanks, o Ruivo, começou algo muito maior. Ele iniciou o fim desta grande era quando passou seu chapéu de palha para Luffy, aquele que vai iniciar uma nova era, quem sabe uma era de liberdade. Shanks tinha um grande respeito pelo pirata Gold Roger, e durante o seu período no East Blue, Shanks viu seu velho capitão refletido em Luffy quando o garoto disse palavra por palavra o que o seu antigo capitão costumava dizer em alto mar sobre não desistir de uma luta e como isto seria vergonhoso. O chapéu foi passado e a vontade foi herdada. Creio que todos os fãs entendem bem esse contexto, mas algo do início desta ligação entre Luffy e Shanks certamente parece fora do lugar. Não parece ter uma explicação válida. Entendemos, sim, o chapéu passado, mas e o braço do Ruivo? Como um homem que lutou de igual contra Mihawk em duelos lendários? Como a tripulação em que temos Yasop, Lucky Rui mesmo, Ben Beckman fazendo parte, que virou o Yonko, o Imperador, e trocou golpes contra Barba Branca e contra o Almirante Akainu sem tremer um milímetro da sua lâmina, perdeu seu braço para um rei do mar? Existe uma resposta para isso que talvez muitos não tenham percebido, vai muito além de apostar na nova era. E ela diz muito sobre o início e o fim de One Piece. Quer a verdadeira explicação de por que Shanks realmente perdeu seu braço? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo para vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo um vídeo explicativo. Por que Shanks perdeu seu braço? Qual o contexto desse braço perdido tanto tempo atrás? Foi simplesmente para apostar numa nova era, na nova geração? Você engoliu essa resposta? Existe um contexto maior por trás disso? Existe uma verdade por trás da perda do braço de Shanks, o Ruivo, o poderoso que entregou um dos seus membros para um rei do mar fraco que Luffy derrotou com apenas um golpe? Existe uma explicação muito legal, muito interessante. Assiste até o fim que eu tenho certeza que você vai se divertir. Antes é óbvio, né? Aproveita para se inscrever se você é novo no canal. Escritor Magalático, dispara o like para dar uma fortalecida. E agora com vocês, a verdade sobre a perda do braço de Shanks, o Ruivo. Vamos lá, se você olhar atentamente para esta cena, vai pensar que é dos capítulos iniciais da série de One Piece, mas não. Na verdade, esse aqui é um painel de um trabalho anterior de Eiichiro Oda, nomeado inicialmente como Romance Dawn, que foi um one shot, que é um mangá de um único volume, e com isto, esta pequena história levou a se tornar o One Piece que conhecemos hoje. Romance Dawn foi lançado em 1996 e provou ser muito popular entre os fãs. Depois de ter sucesso com esse volume único, Oda recebeu luz verde para a serialização da série que conhecemos como One Piece, que foi lançado um ano depois, em 1997. A grande curiosidade é que, originalmente, Shanks, o Ruivo, não deveria perder o seu braço em Romance Dawn, mas o editor de Oda disse que precisava de algo para torná-lo mais emocional, mais chocante e impactante. Isso acabou resultando em que Shanks perdeu um de seus braços para salvar o Luffy. O mais legal é que em Romance Dawn, Shanks perde o braço para um tubarão. Exatamente. Então, isto surgiu apenas como um plot sem qualquer conexão com nada, apenas para impactar você, fã. E quando Oda reescreveu a história para a serialização de One Piece,
Eles obviamente mantiveram esse grande elemento porque era a parte mais icônica da história de Romance Dao. Oda pretendia originalmente terminar a série de One Piece em 5 anos. Qualquer fã que voltar ao início da série de One Piece para reler ou mesmo para reassistir vai achar extremamente engraçado como a história não tinha nenhuma pretensão do que é ser hoje. Então, o que era para terminar em apenas 5 anos virou um monstro incontrolável que já vive por mais de 20 anos. E o fim ainda nem mesmo está à vista no horizonte. Então Romance Dao foi o protótipo desta linha do tempo de 5 anos. Imaginada inicialmente pelo criador Eiichiro Oda, que nem mesmo Shichibukais deveria conter. Mas Oda decidiu manter a parte mais icônica e emocional desta história na serialização real. E com o decorrer da obra de One Piece, que deveria acabar rapidamente, sem pretensão de chegar aonde chegou, novas ideias foram brotando na mente do autor, foram surgindo, a história foi ganhando mais e mais informações, personagens e desenvolvimentos, e obviamente começou a não fazer tanto sentido assim que Shanks, o ruivo, perderia o seu braço para um mero rei do mar, especialmente quando pegamos Luffy chutando o traseiro desse mesmo rei do mar facilmente ainda no capítulo 1. E com Shanks tendo um haki do conquistador que pode incapacitar qualquer pessoa ou mesmo qualquer coisa com sua mera vontade, perder o braço dessa forma não fazia mais sentido. Algo que surgiu como um mero plot precisava ser explicado, de como um monstro, como Shanks, o ruivo, perdeu o braço para um monstro completamente aleatório, quando ele pode derrubar 100 mil homens sem nem mesmo tocar neles. Oda precisava de uma resposta de como tornar isto em algo mais simbólico para os fãs. Como fazer com que você que acompanha a série ao longo de todo o tempo entendesse o significado por trás de Shanks perder o seu braço. Oda precisava de uma resposta de como um dos maiores piratas de todos os tempos perdeu seu membro para um monstro relativamente fraco. E ele nos deu uma resposta no capítulo 434. Uma resposta que para muitos não faz qualquer sentido. Apostar seu braço na próxima geração? O que que isso quer dizer? Luffy já tinha determinação de ser um pirata mesmo quando Shanks tinha 2 braços, quando Luffy ainda era uma criança. E é aqui onde você nota a evolução do roteiro de One Piece, de algo simples para algo maior, algo complexo. Oda não respondeu apenas com esta pequena frase de Shanks durante sua conversa com Barba Branca. A resposta, meus amigos, para a perda do braço do ruivo foi explicada longamente durante um processo inteiro em cada um dos capítulos da jornada de Luffy. Então Oda inicialmente não planejava que Shanks perdesse seu braço. E até mesmo um editor que disse para ele colocar isso, senão a série se tornaria entediante sem um plot mais chocante. Acontece que isto realmente não importa nesse ponto. E a razão para isso é que nos eventos que antecederam seu encontro com o Rei do Mar, tudo já estava definido. O foco sempre foi nas aspirações de Luffy em se tornar um pirata e se juntar à tripulação de Shanks. Você pode ver enquanto todos os seus companheiros de tripulação pareciam estar completamente bem com esta possibilidade em levar um garoto, Luffy, como sendo talvez um aprendiz dentro do Red Force. Shanks estava constantemente tentando dissuadir Luffy a seguir esse caminho e era o único ali no bar que fazia isso. Até mesmo dizendo diretamente ao pequeno garoto que ele não era adequado para ser um pirata, esmagando completamente os sonhos de uma criança. Não era apenas Shanks tirando sarro do Luffy nesse ponto. Em certo sentido, Shanks era um pirata e estava em busca do mesmo tipo de liberdade que talvez Gold Roger, seu capitão, já teve. Ele entendeu que a vida que ele estava vivendo era perigosa e algo que exigia um certo nível de maturidade
para se lidar. Ou seja, como um pirata não era preciso ser sério o tempo todo. Você podia sim ter sua liberdade e festejar enquanto navegava. No entanto, eles tinham que ser realisticamente cientes dos verdadeiros problemas que cercavam o mundo e principalmente os piratas, os que eles teriam que enfrentar durante a sua caminhada. Eles eram fora da lei, mal vistos por qualquer um que estivesse em terra e caçados em alto mar. Shanks passou muito tempo na vila de Luffy, talvez se importasse um pouco demais com aquele garoto para querer que ele passasse por todo esse tipo de dor e sofrimento. Afinal, ele chegou até mesmo a zombar do sonho do Luffy de se tornar um verdadeiro pirata. Ele sempre dava a risada do garoto, talvez acreditando que o menino fosse mais divertido como sendo uma criança atrevida do que um potencial pirata no futuro. Talvez ele quisesse que realmente Luffy ficasse mais velho e crescesse como homem, para que então ele pudesse fazer as suas escolhas por si mesmo, sem ser influenciado pelas aparentes sutilezas que a vida de um pirata parece transparecer, com base na visão do que o Luffy tinha da própria tripulação do Shanks. Afinal, sob os efeitos do álcool, a tripulação do Ruivo ria e cantava e falava das alegrias de ser um pirata. Luffy ficou fascinado por todas aquelas histórias e foi deixado no escuro sobre os perigos potenciais do que é ser um pirata. Quando os bandidos da montanha confrontaram Shanks dentro do bar e humilharam, Luffy disse apaixonadamente a Shanks que ele deveria ter batido naqueles bandidos e não os deixado passar por cima dele. Luffy então resolveu o problema com as suas próprias mãos e foi procurar os bandidos pessoalmente, jurando vingança. Aquilo não passaria batido. Isto pode ter sido uma coisa um tanto quanto estúpida quando se olha para parte de um garoto querendo confrontar bandidos, mas também foi muito corajosa quando analisamos o fato que foi ocorrido. Essa foi a primeira qualidade de Gold Roger que Shanks viu em Monkey D. Luffy. Isto levou os piratas do Ruivo a rastrear Luffy para tentar salvar ele e acabar lutando contra os bandidos para salvar o garoto. Durante toda a luta, todo o confronto, Luffy demonstrou um tipo de bravura que a maioria das outras crianças não deveria ter por conta de sua idade. Afinal, Luffy não apenas confrontou os bandidos com sua bravura, ele queria vingança porque os seus amigos foram humilhados. Isto remonta ao próprio Roger, que destruiu forças militares de um país inteiro simplesmente por falarem mal da sua tripulação. Como o Garp dizia, Roger virava um verdadeiro demônio quando os seus amigos eram ameaçados. Luffy obviamente considerava Shanks seu ídolo, seu amigo, e não se contentava em deixar que os outros insultassem aquele que ele considerava um Nakama. Shanks viu uma sombra de Roger naquele momento dentro de Luffy, e quando chegou a hora de salvá-lo daquele rei do mar, Shanks acreditava que seria uma oportunidade de ensinar algo a Luffy sobre os perigos que vinham com a escolha de se tornar um pirata. Ele ensinou a Luffy que às vezes ele teria que sacrificar coisas que eram preciosas para ele pelo bem dos seus companheiros. Ser pirata não era pensar por si só. Ele ensinou a Luffy que uma grande dose de resiliência era necessária para suportar o tipo de dor que ele viria a sentir. Luffy chorou naquele ponto porque sentiu que era o responsável pela perda do braço de Shanks. Ele também não conseguia entender como Shanks se mantinha completamente indiferente sobre ter perdido o seu braço para salvá-lo. Afinal, Luffy chorou muito, mesmo depois de cortar a pele logo abaixo do seu olho, apenas para ter uma cicatriz e ficar mais parecido com um pirata. Aquilo realmente doeu para o garoto. Como alguém que perdeu um braço podia ficar tão indiferente a tudo naquele momento? A dor que sentia por conta de um erro de uma criança e as sequelas que ficariam para o resto da sua vida. Shanks teve o seu braço inteiro comido por um rei do mar. Luffy não entendeu a escolha de Shanks, mas isso permitiu que Luffy entendesse e aprendesse algumas outras coisas. A importância do verdadeiro sacrifício, a importância do respeito, a importância da força, os perigos da vida de um pirata, suas próprias deficiências.
Luffy entendeu que, como sendo um pirata, ele teria que enfrentar coisas como aquelas todos os dias. Poderes que estavam fora do seu alcance, muito maiores do que ele podia sonhar. Coisas que ele não seria capaz de derrotar. Ele sabia que Shanks nem sempre estaria lá para salvá-lo. Então ele precisava mudar, ele precisava ficar mais forte para enfrentar a dureza que o esperava. Shanks perdendo seu braço fez Luffy finalmente ter alguma noção das suas próprias fraquezas, do seu próprio comportamento impetuoso e a tendência de pular em situações que fariam mal a outros. Como fez ao Shanks nesse momento? Shanks viu a grandeza em Luffy e ele realmente acreditava que aquele garoto cresceria e se tornaria um homem magnífico. No entanto, ele sentiu que precisava realmente ensinar a Luffy o que significava ser um pirata. E ele estava até mesmo disposto a sacrificar o seu braço para esse fim. Esta foi a sua verdadeira aposta. Ele estava apostando que Luffy seria aquele que continuaria com a vontade de Gold Roger, aquele que se tornaria o rei dos piratas e quem sabe realizaria totalmente o que Roger poderia não ter sido capaz de realizar durante toda a sua vida. O fato de Shanks perder o braço nesse ponto não tem nada a ver com a sua força. Tem a ver realmente em ele oferecer um ensinamento para Luffy. Shanks propositalmente desistiu do seu braço para instilar o trauma no garoto Luffy sobre o que aconteceria se ele tentasse ser um pirata com aquela determinação medíocre e cheio de fraquezas que ele tinha naquele ponto. Ele seria incapaz de proteger algo ou alguém importante para ele quando a hora chegasse. É por isso que Luffy nunca fala nada sobre Gold Roger. Luffy nem se importa com o rei dos piratas. A única coisa que lhe interessa vindo diretamente de Gold Roger é o seu antigo título de rei dos piratas e a sua liberdade. Existem três coisas que não podem ser interrompidas: o sonho dos homens, o fluxo do tempo e a vontade herdada. Enquanto as pessoas continuarem buscando o real sentido da liberdade, tudo isso jamais deixará de existir. É como uma roda. Para Luffy, o maior pirata de todos os tempos não é aquele que pode destruir ilhas quebrando o ar, ou a criatura mais forte do mundo capaz de dizimar o país inteiro com apenas um sopro, muito menos a mulher em que a lógica não se aplica. Para Luffy, nem mesmo aquele que chegou à última ilha da Grand Line e conquistou o título que ele tanto almeja é o maior de todos. Para Luffy, o maior pirata de todos os tempos é aquele que lhe ensinou algo muito valioso em um dia de um passado distante. Sobre o que é a verdadeira amizade, sobre o que é a determinação, a força ao custo de um braço. Shanks ensinou a Luffy que sua honra não vale sua vida. Promessas e ameaças podem levar a alguma coisa, talvez. Guerra e violência podem sacrificar algo, sim, mas nada pode dizer tanto quanto outra vida, nem mesmo o vago gesto ou símbolo de sua honra. One Piece trata das diferentes filosofias contidas em sentidos de honra, pelos quais diferentes governantes e mesmo piratas apostam suas vidas com fervor, mas com Shanks vem um contraponto muito curioso: a capacidade de viver e de mudar. Experimentando ambas, vitória e derrota, fugindo e derramando lágrimas, um homem se tornará um homem. Não há nenhum problema em chorar, mas você tem que entender que deve sempre seguir em frente. Quando você entender tudo isso, também entenderá que um braço é apenas um braço e vai por fim entender o que é ser um verdadeiro pirata. E é isso, galera, essa é a grande importância que Oda construiu ao longo do tempo com a aposta de Shanks na nova era. Ele queria ensinar ao Luffy realmente o que é ser um pirata, o que ele teria que fazer, o que ele teria que sacrificar para salvar seus companheiros, para conquistar o título que ele tanto almejava, para superar o próprio Ruivo. Algo que surgiu com um plot apenas para chocar os fãs e que precisava de uma explicação. Foi feito ao longo do tempo, com Oda realmente inserindo que Shanks ensinou algo para Luffy aquele dia.
Ele ensinou ele a ser um pirata, a ser realmente verdadeiro, a acreditar na força, a ficar mais forte, na determinação, a proteger os outros e que sacrifícios seriam necessários. Então tem muito sentido por trás da perda do braço do Shanks hoje, quando você para analisar toda a jornada do Chapéu de Palha. Tá bom? Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se divertido. Se você gostou, dispara um like para eu saber até os próximos vídeos. Valeu por assistirem. Fui.